Marihel P de hoje vem falar de um assunto muito sério que envolve a nossa saúde. Estou falando da dengue, transmitida pela espécie fêmea do mosquito Aedes aegypti, que é um mosquito diurno, se multiplica em depósitos de água parada e vem registrando casos no Brasil desde 1981. A doença tem sido um problema de saúde pública não só no Brasil, uma vez que a Organização Mundial da Saúde, OMS, colocou a dengue entre as 10 ameaças globais à saúde em 2019. A dona Valdete, moradora do bairro Jardim Violetas, conta que já teve dengue, mas por sorte não precisou ficar internada. Deu muita dor no corpo, falta de apetite, que não comia, né? Mas não cheguei sem internada, não. Fui no UPA, depois voltei, fui ali no postinho, aí fiz o tratamento aqui no postinho mesmo. Um soro, suco de uva. Sim. E repouso. A dengue clássica tem sintomas como febre alta, com temperaturas acima de 38 graus, dores intensas de cabeça, nos olhos e nos músculos do corpo inteiro. Em metade dos casos, manchas avermelhadas pelo corpo surgem em torno do quarto dia da infecção. Pacientes que já contraíram algum dos vírus, em caso de nova infecção, podem desenvolver uma forma mais grave da doença, chamada dengue hemorrágica. Nesses casos, além dos sintomas da dengue comum serem mais intensos, complicações sérias podem surgir, como por exemplo, o sangramento das gengivas e também a fadiga e a inquietação. E é só chegar o período mais seco, com menos chuvas e temperaturas mais baixas, que a população parece afrouxar com os cuidados diários dentro da própria casa, né? Mas você sabia que a melhor época do ano para prevenir a proliferação do mosquito Aedes aegypti é justamente agora, entre o outono e o inverno? Pois é. É porque nessas estações, com a estiagem, é mais fácil eliminar os focos criadouros para quando voltar a esquentar. E olha só o que o coordenador do setor de endemias do nosso município orienta. É isso mesmo, mas eles esquecem que eles mesmos, nós, enquanto morador, nós temos a vasilha do nosso animal de estimação, que tem água. Na hora que você molha a planta, tem um pratinho embaixo, que às vezes não está com areia. Você tem uma caixa d'água no chão, que você usa para lavar a calçada, para molhar o jardim. Você tem um tambor que acumula água. Você tem um ralinho no fundo do quintal, que quando você lava, ele fica com excesso de água. Então, todos esses depósitos ficam o ano inteiro ali. Então você precisa ter atenção mesmo nesse período e fazer a manutenção pelo menos uma vez por semana. E não podemos descuidar nenhum minuto. Bom, mas agora vamos ao help que vocês já estão cansados de saber que temos que tomar cuidados para que o mosquito não prolifere. Mantenha o quintal sempre limpo. Coloque areia nos vasos de plantas. Confirme se as caixas d'água estão fechadas. Não jogar lixo em terrenos baldios. Lavar a vasilha de água dos pets todos os dias. Não é difícil, né, galera? Então vamos colaborar. Beijos e até o próximo Mari Help.